7, Shin 9, Shin 6, Shin 7, Shin 8, Shin 9, Shin 10. Ay no, pinta mal, pessoal. Eu tô subindo, Shin just. What the fuck? Shit. Não, não tá bem. Botabom, botabom. Malá, tu doce ainda com o Penhard. Look at the gangster. Ah, botabom. Cai, ainda tá vindo pra mim. Bota bem em casa? Não, bota bem em casa. Não, I'm not. Só liguei minha inicial, você vai ter. Ai, que puta! Ua! Emanok, Emanok, this is a brother revive, bastard. Do shit. Yeah, I'll end up revive. Até morrer louco aqui dentro. Ah, tô último mesmo, mas tá aqui! Não, não, não. Ah, não, aqui era. Onde? Should I go home? Marble bomb, dude. Ah, este louco, desgraciado aí. Este me sna... Este me... Me corta a minha gun. Morfo. Y aquí está lo que me botaba, ¿no? Próximo vídeo. Só um horto ponto aqui. É diretor, você? Eu atrás.
Lo vedi, comunque da uno con Nani. Oddio, che mi sono fuori. Degraziato, sei. Ecco. Mi vibra. Vai, bandage. Ma Ender, tonti da me. Oh, se ne tomo ora, direi. Loco.